Duke 390, e aí, a KTM já faliu? Quem vai falir é a Yamaha se continuar com esses preços aqui no Brasil. Eu sou melhor que você, meu motor é bicilíndrico, tem 42 cavalos e 2,9 kg de torque. Meu motor é monocilíndrico, só que tem 44 cavalos e 3,7 kg de torque. Eu faço em média 22 km por litro e peso 169 kg em ordem de marcha. Eu sou bem mais econômico, consigo fazer 27 km por litro e peso 154 kg com tanque cheio. Meu top speed é bem maior que o seu, 182 km por hora. Meu top speed é de 173 km por hora. O engraçado é que mesmo nessa velocidade, eu ainda ando na sua frente. 182 km no painel, porque se botar no GPS, não dá nem 170.